misteriosa lenda da Fada do Dente. A Fada do Dente perde apenas para o Papai Noel em popularidade entre as crianças americanas. Ela é famosa por trocar alguns dólares por dentes de leite que caíram. A crença na Fada do Dente tornou-se tão comum nos Estados Unidos que quando uma criança deixa de acreditar nela, considera-se que esteja entrando na adolescência. Apesar de sua popularidade, pouco se sabe sobre as origens desta história e poucos são os paralelos encontrados em outras culturas. Um fato que emerge quando a origem da Fada do Dente é investigada é que ela, a Fada do Dente original, parece ter tido uma natureza menos inocente do que a moderna. Não há paralelo direto com a Fada do Dente do folclore europeu. Na Inglaterra medieval, era popular queimar os dentes de leite de uma criança. A razão disso estava ligada a crenças sobre a vida e a morte. Uma antiga superstição era que, se uma criança não se livrasse de seus dentes de leite adequadamente, no futuro vagaria na vida após a morte por toda a eternidade em busca deles. Em outras partes da Europa, as crianças eram encorajadas a oferecer seus dentes aos animais, geralmente a camundongos, ou jogá-los ao ar. Alguns estudiosos do século XIX acharam isso interessante e chegaram a sugerir que este costume era uma evidência de paganismo vestiginal na forma de adoração ao sol. No entanto, apenas alguns estudiosos consideram relevante esta prática estar relacionada à Fada do Dente. Estes exemplos mostram como o folclore europeu em relação aos dentes das crianças diverge de muitas maneiras do folclore americano. Eles às vezes envolvem apenas se livrar dos dentes ao invés de oferecê-los a uma entidade. Outros envolvem oferecer os dentes a entidades bem diferentes, como animais, ao invés de uma fada. Há, no entanto, lendas na Europa que se assemelham mais à da Fada do Dente. Estas geralmente envolvem bruxas. Em alguns casos, a razão para o descarte dos dentes era para que uma bruxa não os encontrasse, ao invés de fazer uma oferenda. Se uma bruxa encontrasse os dentes de uma pessoa, acreditava-se que ela poderia obter o controle completo sobre esta pessoa. Existem, no entanto, algumas lendas europeias que se assemelham à da Fada do Dente americana. Uma lenda inglesa de Lancashire fala de uma bruxa chamada Jenny Green Tea, ou Jenny Dentes Verdes. Jenny Green Tea era uma bruxa que diziam se esconder em lagoas cheias de escórias e coisas mortas para pegar crianças inocentes. Os pais usariam Jenny Green Tea como uma maneira de assustar as crianças e conseguir sua obediência, assim como o bicho papão nos dias de hoje. Curiosamente, há uma conexão com a Fada do Dente. A espuma da lagoa em que a bruxa se escondia era chamada de lentilha d'água por se parecer com um dente verde. Jenny Green Tea também era usada para encorajar as crianças a escovarem seus dentes, possivelmente para que eles não ficassem tão sujos quanto os dentes da velha bruxa. Um exemplo benevolente é a Balantega, em Veneza, na Itália. Balantega é uma versão veneziana da conhecida italiana Befana, uma idosa benevolente que dava presentes para as crianças no Natal, assim como Papai Noel nos Estados Unidos. Curiosamente, Balantega não dava presentes para as crianças somente no Natal, mas também quando perdiam seus dentes. Balantega faz um paralelo interessante com a lenda da Fada do Dente, embora seja improvável que ela seja a sua precursora direta. Os rituais associados à Fada do Dente nos Estados Unidos também têm uma estranha semelhança com os rituais usados para proteger as crianças de ladrões sobrenaturais, como trolls e bruxas na Europa. Histórias sobre crianças humanas sendo arrancadas de seus berços por trolls ou bruxas e substituídas por um troll que mudava de forma se tornando um bebê humano são comuns no folclore europeu, mas há também paralelos a essas histórias em culturas não europeias. Os dentes, por causa de sua aparente indestrutibilidade em comparação com as outras partes do corpo, têm sido historicamente vistos como uma forma de proteção mágica contra o mal. Eles são usados em culturas de todo o mundo como talismãs de proteção. Colocar um dente perto do leito de uma criança podia ser pensado como uma maneira de protegê-la ou como um amuleto de sorte para evitar que criaturas sobrenaturais viessem a levar esta criança. Curiosamente, uma variação comum do ritual das fadas é polvilhar o dente com sal e deixá-lo em um copo ou em um prato junto à cama da criança.
Acreditava-se que o sal tivesse os mesmos poderes de proteção que os dentes, por ser usado geralmente como conservante. Dizia-se que um dente salpicado era uma proteção ainda mais poderosa do que o próprio dente. Outro ritual interessante da fada dos dentes, que se assemelha a esses costumes para afastar as fadas do mal, era o de colocar o dente debaixo de um travesseiro. Isso também serviria como proteção contra as ameaças do mundo natural. Em muitas culturas, facas e outros objetos metálicos geralmente eram usados como símbolos de proteção mágica. Isso não quer dizer que os pais americanos entreguem seus filhos a rituais de magia. Eles estão apenas protegendo ou tentando proteger seus filhos de algum mal. Alguns dos rituais associados à lenda da fada do dente podem remontar a uma época em que esses costumes eram a única opção que esses pais tinham para tentar proteger seus filhos. Isso está embutido na construção cultural americana, que se reflete até hoje nesta tradição, assim como cada país que tem sua própria cultura relacionada a seus mitos e lendas. Embora existam paralelos com os costumes da fada do dente em histórias de outras culturas, parece não haver uma fonte direta que se relacione a esta lenda no folclore europeu ou de outras partes do mundo. A fada do dente é, em grande parte, um fenômeno americano. No entanto, existem semelhanças suficientes em outras lendas mencionadas em folclores distintos que sugerem que ela pode ter sido parcialmente derivada desses contos sobre trolls e bruxas, como uma forma de proteção contra males sobrenaturais. Embora a fada do dente não tenha uma genealogia ou ascendência clara, ela ainda é muito popular nos Estados Unidos, sendo uma das únicas fadas americanas.